tudo bem com você? Hoje eu tô aqui no jogo famoso chamado Roblox. E dentro do Roblox eu tô no Brookhaven. No Broke dos Broken. Não sei se vocês conhecem, mas né, vou andar aqui, procurar uma casa e eu já volto. Bom, gente, subir o morro da rua. Agora eu vou pegar dinheiro de alguém. Vamos ver. Nossa, moça, não me deixou nem entrar na casa. Não, gente, não precisa ficar aqui. Olha, essa outra moça. Mas eu vou esperar ela sair da casa dela. Vamos ver se alguém não tá em casa. A menina que também quer roubar a casa dos outros, viu? Olha, a porta já está aberta. Vou falar pra vocês não vão acreditar no que fizeram comigo. Me baniram. Subi o morro dessa cidadezinha michuruca. Expulsaram a casa ficou até vermelha, olha. Olha, a casa ficou até vermelha. Não acredito. Vamos ver aqui, né? Vamos ver se dá pra roubar outra pessoa. Vamos ver se a menina tá em casa. Vamos subir a rua. Vou pegar o carro dela. Mas, gente, todo mundo tá acabando com a minha alegria nessa cidade. Por isso que eu falei que essa cidadezinha é michuruca, viu? Ô, bicicletinha lenta. Vamos ver se alguém tá em casa agora. Vamos ver. Aqui, essa Sara. Nossa. Vou ficar aqui pequenininho e já volto, gente, pra nós roubar a casa dela. Pronto, gente, meu celular tinha dado pau aqui, mas já voltou. E eu já peguei a bomba aqui, agora eu estou prontíssima para roubar ela. Primeira pessoa aqui. Né? Primeira pessoa mesmo, que uma pessoa nessa casa. Porque a única outra pessoa, acho que foi pro Beleléu, tá, gente? Nossa, que elevador eficiente. Rapidinho. Nossa, mas essa mulher não tem cofre. Cofre, né? Ai. Vamos ver aqui. Lugar. Sei não, parece que nevou ali. Vamos ver. Olha que chique. Eu vou pegar uma sacola porque eu quero ver o que tem ali do outro lado. É um bug, gente, porque eu vou ensinar pra vocês. Mas primeiro eu tenho que ficar pequenino. Não precisa ser desse tamanho, tá, gente? Mas tem que ser pequeno. Nem quase que eu caí pra fora da casa, Jesus amado de Cristo, meu santo. Nossa. É só isso, né, gente? Mas tudo bem, pelo menos assim, pequenininho. A dona de casa da casa não vai achar nós. Eu ainda tô procurando esse cofre. Gente, eu ultrapasso paredes. Que magnífico. Me conheçam, fantasminha camarada. Eu posso atravessar paredes com uma sacola. Que a sacola é maior do que eu. Gente, onde tá esse cofre? Eu vou procurar o cofre aqui e já volto, gente. Gente, achei. Finalmente, gente. Explica nessa planta aí. Corre.
agora eu estou como rica, milionária. Gente. Roubando tudo é possível. Vamos passar a parede aqui. Então, o bug dessa casa foi... Deixa eu aumentar meu tamanho aqui, que virei uma formiga. O bug dessa casa aqui, se nós aperta essa planta, abre lá, ó. Vai fechar lá atrás. Apertou a plantinha, abriu. Então vamos ver o andar de baixo. Olha, gente, que legal. Tem um barquinho na casa. Nossa, mas... Tá, gente, então essa foi a primeira casa. Agora vamos ver o que nós fazemos. Bom, gente, eu resolvi que eu vou assaltar o banco. Ai, vou dar aquele assalto na minha garganta, viu? Pensando, não tem alguém me seguindo. Não. Vamos assaltar o banco. Primeiro nós vamos procurar o banco. Não é banco não, deixa meu cavalo aqui. Vamos ver se aqui é o banco. Não é o banco. Vamos ver, vamos procurar o banco. Aqui corpo de bombeiros. Vai, corre. Aqui é polícia. Banco, cadê esse banco? Aqui também não é o banco. Gente, é proibido andar com o cavalo por aí. É o shopping. Aqui tem uma rua. Nossa, gente, não tem banco. Vamos ver o banco. Nós já foi naquela rua. Vamos nessa rua. Uou! Nessa rua. Olha, aqui temos o mercado. Em cima temos um lugar de carros. E aqui nós também vamos fazer o bug da parede, que é para nós passar pro outro lado. E não está dando certo, gente. Tá dando trabalho que vai dar pra nós achar esse banco. Olha, uma biblioteca. Legal, biblioteca. Não sei se eu falei certo, mas tudo bem. Nossa, coitadinho do meu cavalo. Bom, gente, cheguei à conclusão que eu não achei o banco. Eu dei uma volta inteira nessa cidade. Então, nossa missão é outra. Ai, meu cavalo, coitadinho, deixa ele aqui. Nossa missão é outra. Qual missão eu vou fazer? Eu não sei. Vamos ver o que eu posso fazer. Gente, achei essa casa aqui bonita. Bem legal pra eu roubar essa casa. Apesar de eu já ter dinheiro, já tá lucrando aqui, eu quero mais. Ai, meu celular é muito ruim, a bateria acaba muito rápido. E eu ainda tenho que editar esse vídeo, mas tudo bem. Vamos continuar. Eu tenho que ficar pequenininho. Meu Deus. Ai, gente. Ai, vão me banir, gente. Corre. Não, isso é de um cavalo. Corre. Gente, quase que ele me pega na vaga. Corre, meu cavalo. Gente, eu tava doida pra isso.
bomba pra roubar sua casa também, assim, uma sacola pra entrar na sua casa, amor. Ai, meu Deus do céu, ele vai correr atrás de mim. Corre, gente. Ai, eu tô feito doido aqui, tô feito doido. Corre, corre. Corre, corre, corre. Lorota, não sei o que é isso. Mas vamos no Havaí. A gente não quer mais deixar o bug do Havaí pra vocês, gente. Mas eu vou mostrar uma coisa bem legal nessa piscina. Eu não sei se vocês já sabiam. Nossa, eu vou pular aqui meu dinheiro, porque é pra mostrar que eu sou rica. Então, daí nós entramos na piscina, daí nós vai lá embaixo, vai em alguma bordinha da piscina e tem um esconderijo. Esconderijo é bem escuro, gente. E também você pode ter claustrofobia aqui dentro. É um buraco gigantesco que no final não tem nada. Mas tem alguma coisa assim, gente. Olha o que eu achei. O banco da agora dá pra mim assaltar o banco. Oh, maravilha! Vamos lá. Achei o banco da pior forma, mas eu achei. Eu já tenho dinheiro agora. É um saco de dinheiro. Ah, gente, pelo buraco que nós entramos, nós vamos sair. Então, let's go. Vai ser bem rápido no meio do buraco, viu? Não tipo vocês não. Nossa, que escuridão. Escuridão, escuridão, escuridão. Gente, eu vim pro buraco errado. Gente, eu vim pro buraco errado. Gente, eu vim pro buraco errado, mas tudo bem. Qual é o buraco mesmo, gente? Gente do céu, socorro, gente. Corra, eu não acho o buraco de rato que eu saí. Então nós vamos. Vamos lá, vamos lá. Aí, gente. Conseguimos salvar o banco, como vocês puderam ver. Então vamos aproveitar aqui, né, gente? Essa piscina. Vou dar um tchau pra vocês aqui nessa linda, belíssima piscina. E finalmente conseguimos sair daquele buraco de rato que eu achei que tava me dando uma agonia de ficar lá, porque lá tava muito apertado, aquele buraco de rato que eu mostrei pra vocês. Uau! Gente, muita emoção, muita mesmo. Não, gente, só deixei com o dinheiro na mão. O que será que vai acontecer com o dinheiro? Nossa, gente, divertido, não aconteceu nada. Ai! Gente, não liga nos barulhos sonoros de TV. E meu pai e minha mãe brigando ali. E está chovendo. Ah, esse menino que tava atrás de mim da arma daquela vez. Gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu não trabalho pra editar porque ficou com um tempo muito grande, mas espero que vocês. Tá bom. Espero que vocês gostem desse vídeo com meu dinheiro e uma musiquinha de fundo. Mas eu vou pro lugar mais bonito pra eu fazer essa cena, ok? Então eu já volto com vocês com essa cena e uma musiquinha de fundo. Pronto, gente. Achei esse lugar maravilhoso. Então agora eu vou dançar pra vocês verem minha dança linda, gold. Eu vou estar expandindo dinheiro aqui enquanto uma musiquinha toca
pra vocês sentirem o clima da felicidade depois de ter roubado uma casa e o banco. Então, let's go!